Em Belo Horizonte, 3 horas, como apita o celular da professora Marli. Com a presença de 35 vereadoras e vereadores, eu declaro aberta a 42ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa da 19ª legislatura, do dia 2 de maio de 2023. Eu convido o vereador José Ferreira para dar tribuna, fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Está tão nervoso que está falando. Não, Transoeste já fala segunda-feira. Silêncio. Mateus 11, 28 e 29. Vinde a mim, todos que estais cansados e oprimidos, que eu vos aliviarei. Tomai sobre vós meu jugo e aprendei de mim, que eu sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para a vossa alma, porque o meu jugo é suave e meu fardo é leve. Amém. Amém. Não tendo esta presidência recebido impugnação da ata da 40ª reunião ordinária, realizada em 15 de maio de 2023, eu comunico a sua aprovação nos termos regimentais. 15 horas e 1 minuto, nós passaremos agora à primeira parte da ordem do dia. Pois não? Senhor presidente, eu queria dizer sobre a proteção de Deus que nós iniciamos esse trabalho. Dê para a Vossa Excelência que eu solicito verificação do quórum. É regimental. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, registrem o quórum. É impressionante. Foi, Marcelo. Encerrada a verificação do quórum. Com 13 presenças, não foi possível continuar os nossos trabalhos. Então, às 15 horas e 2 minutos, eu encerro a sessão e voltamos. Atenção, segunda-feira, hein? 12 projetos de lei na pauta. Venham animados e bem alimentados. Até. Até. São.